Tem que acostumar também, né? Como é que eles são do jeito dela. Gabriela, desculpa, viu? Olá, muito bom dia, sejam todos bem-vindos ao voo 2640 com destino a Campinas e demais conexões. Pedimos a gentileza que acomodem bolsas, sacolas e mochilas menores totalmente abaixo da poltrona à frente e bagagens maiores nos compartimentos superiores. Senhores clientes, informamos que não é permitido fumar a bordo. Detectores de fumaça estão instalados. Com sua atenção, muito obrigado. Já foram desligadas para a decolagem. Pedimos que desconectem carregadores e equipamentos eletrônicos. Como responsáveis por seu conforto e sua segurança durante todo o voo, pedimos atenção ao vídeo de demonstração que apresentaremos a seguir. Bom voo a todos. Que bom ver você a bordo do nosso voo azul. Antes de decolarmos, preste atenção às nossas instruções de segurança. No momento da decolagem e do pouso, coloque